Olá, seja bem-vindo ao Paisageando. Ter uma árvore no jardim, quintal ou calçada é um grande privilégio. Ela embeleza o espaço, oferece sombra, reduz a poluição sonora, melhora a qualidade do ar, deixa a temperatura mais agradável e serve de abrigo para pássaros. Além desses benefícios, a árvore também pode ser transformada em um ponto de descanso bem gostoso. Para isso, basta adicionar um banco em volta de seu tronco. No vídeo de hoje, trazemos 58 modelos de bancos ideais para esse propósito. Se você gosta de arquitetura, decoração e paisagismo, inscreva-se e deixe seu like. Toda semana atualizamos o canal com novos vídeos. Gosta de uma estética mais natural, o banco de madeira é uma ótima opção para pôr em volta da árvore. Além da naturalidade desse material, ele também é muito versátil e pode ser trabalhado em qualquer estilo, desde o rústico até o moderno. Como o banco ficará ao ar livre? É fundamental escolher uma madeira de excelente qualidade que seja resistente ao sol e à chuva. Ferro é outra boa opção para colocar ao redor da árvore. Assim como a madeira, ele também pode assumir diversos estilos. O grande problema do ferro é a ferrugem. Por essa razão, é necessário usar revestimentos anticorrosivos, como as tintas de epóxido e zarcão. Gosta do visual da madeira e do ferro? O banco em alvenaria pode ser a melhor escolha. Geralmente, esse tipo de banco é muito resistente e exige pouca manutenção. Além disso, ele pode ser feito em diferentes estilos, tamanhos e formas.
você, o que achou dos 58 modelos de bancos para pôr em volta das árvores? Queremos saber a sua opinião. Caso tenha alguma dúvida ou sugestão de vídeo, escreva nos comentários. Todos são lidos e respondidos. Grande abraço e até o próximo encontro. Tchau, tchau!